Aqui na Goldline você pode comprar aparelho celular com linha, pagers e acessórios para o seu telefone celular, certo, Kleber? Certo. Começar mostrando a oferta para você aqui, ó. O celular que, olha, arrebenta de vender, porque é o StarTAC VIP, é o kit completíssimo. O que, que tem nesse kit? Fone de ouvido, bateria tarja azul, tem carregador, carregador inteligente, olha... completinho, é o StarTAC VIP que você tanto queria, numa super promoção. Fala o preço. Por apenas 3 vezes de 330. 3 de 330, tá? Quer um outro aparelho? Esse aqui com linha da Goldline pra você. É o DPC650 na Motorola, manual em português, kit original da Motorola. Com linha 011 de São Paulo, em 10 vezes de quanto, Kleber? 123. 10 de 123 e tem outros planos pra você pagar também, tá? Mais um StarTAC. Esse, o 6 mil, também kit original da Motorola, certo? Kit original. Manual em português. Português. À vista sai quanto? 480. 480? Só isso. À vista, legal. Aqui, ó. Linha digital, ele já tem também. E esse aqui é o Nokia 2160 para a banda B, não é? Para a banda B. Quanto sai esse? Preço campeão, 513. 513, esse é o preço à vista. Acessórios agora, tá? Você tá vendo aqui a linha de pagers que eles têm. E acessório para a linha Motorola. É o Viva Voz para qualquer aparelho da linha Motorola. Qualquer aparelho. O mesmo preço? O mesmo preço, depende do aparelho. Quanto? 65. 65 reais, tá bom? De segunda a sexta-feira, das 9 às 8 da noite, no sábado das 9 até as 3 da tarde, na rua Machado Bittencourt, 205, sexto andar, do lado da estação do metrô. Santa Cruz. Santa Cruz. Pra qualquer informação, você liga pra esse telefone aqui. Fala, Kleber. 539-3998. Repete. 539-3998. Goldline, vem.